Caralho, errei tudo nesse Eu cara, errei cara. O tudo que nesse tá cara também, acontecendo? velho. Ih, Esquisito, Rodrigo, cara. olha lá, o cara tá muito esquisito, velho. Caralho, Bernardo, eu tirei tudo, não Meu irmão, recetei eu e nada. você perdemos dois. Não, esse cara tá hackeado, É, Bernardo. não, Sério, tá tô indo com embora, tô indo certeza. embora. Não, larguei o pente.